Oi, meu Deus. Oi, Cida. Bom dia, Cida. Tudo bem? Tô feliz, Chico. Muito feliz. Mais feliz, Dona Cida? Ai, tô muito feliz, Chico. É possível ficar mais feliz do que a senhora já é? Ai, Chico, eu tô muito feliz. Vai sair 2 fogão. Dois? 2 fogão? 2 fogão e um negócio pra mim fazer minhas broas. Forno? Uma fornalha. Uma fornalha? Chico. Mas o que aconteceu, Dona Cida? É o canal do Chico, minha filha. Ei, aparece essas bênçãos. Viva o canal do Chico. Oh, gente, muito obrigado, porque teve gente de Campos dos Goytacazes que falou que ia fazer o fogão pra mim, de Jacareí. Então, eu vou... Já tá pronto o fogão? Não tá, Chico, mas vai ficar pronto. A senhora falou que tava ficando bonito? Não, mas vai ficar, Chico. Vai ficar. Vamos lá. Vamos lá ver. Vamos só conhecer um fã seu. Vamos lá, vamos lá. Ô Chico, eu tenho que agradecer mesmo esse canal seu, viu? Canta a benção boa, Chico. Ah, a gente, quando a gente tá de bem com a vida, as coisas acontecem. Tudo bem, tudo bem. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia. Ela viu, ela ficou doida aqui gritando, não viu? Oi, Chico. Ai, Adriana. Já que vai sair 2 fogão pra mim, a Maria já tá coando a cinza ali pra me botar outro tacho de sabão. Chico. Legal. Oi, Maria. Bom dia, bom dia. Ainda não abraça não, ainda não, ainda não. Chico, gente, que fica olha a ferramenta. A senhora trocou o carro, Dona Cida? A senhora trocou o seu carro? Lá do seu canal, Chico. Que homem é esse, Dona Cida? Ah, esse aqui, Chico. Tudo bom? Como que é seu nome, homem? Antônio Fonseca. Antônio Fonseca, muito prazer, Antônio. Prazer. É você que tá dando essa alegria aqui pra Dona Cida? Vim aí, ó, porque eu falei assim, você sabe quando a gente vê... alguém que a gente se identifica e tudo. Eu também faço minhas bruxaria lá no Caldeirão, então aí eu assistia os vídeos do seu canal, né? Eu via as dificuldades dela aqui, né? Você se identificou com ela? Sim. Aí eu vim aqui pra gente fazer um brinquedo novo pra ela. Que legal. Nossa, Chico, então vem cá pra você ver. Ele tá fazendo outro fogão. Não vai sair um fogão só, vai sair 2. Vamos lá, depois a gente vai entender quais são as bruxarias que o Antônio faz. Gente, e que tem nessa Kombi também. Cheio das coisas. Isso aqui é a Maria peneirando, Maria. Isso aí é pra fazer a de quadra? Fazer a de quadra. Olha a cinza, Chico. A cinza parece cimento. Parece mesmo. Mas não é cimento, Chico. Olha. Olha. Isso aí, a senhora sempre peneira assim? Tem que peneirar. Vai tirar o carvão, né? Tirar o carvão. Isso daí volta lá pro fogo de novo e vai fazer mais cinza. A senhora não tinha contado essa parte da outra vez. Não contei? Não. Você também. Depois você corta as coisas feias, tá, Chico? Vou cortar as feias. Chico, aqui vai sair pra mim, ó. Aqui vai sair uma fornalha, Chico. Tudo da vida de vontade, Chico. Pra fazer o joão-deitado. É, porque eu faço no forno, sabe, Chico? E aqui agora vai sair minha fornalha, olha. Ô Antônio, mas como você sabe fazer essas coisas? Ou você vai meter as caras? Olha, cara, eu falo assim, que onde eu vou pega fogo. A Kombi pega fogo, moto, eu tenho no meu canal lá. Você tem um canal também? Canal, Ah, legal. Eu andando de moto lá, eu virei um motoqueiro fantasma, que começou a pegar fogo na moto andando e tudo. E aí eu... Onde você vai pegar fogo, então você vai fazer fogo. 3 fogões aqui. Fazer 3 fogões pra canalizar o fogo, né? É. Nós desmontamos aquele fogãozinho dela. E como é que a senhora tá cozinhando, Dona Cida? Não, tá cozinhando. Não tá cozinhando? Nós arrumamos um fogãozinho ali, ó. Gente, cadê a cozinha da Dona Cida, meu Deus do céu? Olha lá o fogão lá que virou aquilo. Chico, não vai ficar bom, Chico. Ali eu fiz o encanamento. Tava o encanamento da serpentina. Remendei o forno, a gente aproveitou aquele mesmo forno. Coloquei com barro para o Nicolas poder ajudar ela a tirar depois, se furar de novo o forno, tirar e remendar, ensinei a remendar. Ah, aqueles caninhos branquinhos ali, aqueles de água, né? Isso aí não tinha, né? Não, ele tinha sido feito. Já tinha sido feito. Mas tinha muita conexão aqui, aí eu fiz o cano dobrado. Nós fomos aqui no funileiro esquentando. O cano galvanizado? Não, é de cobre. Ah, de cobre? Tinha um cano de cobre que nem compramos o cano. Tinha aí? Tinha. Um cano de cobre? Tinha. Ela nem sabia que tinha. Ah, sei lá. Sei lá. Tinha aí. O que, ó, eu acabei com os caquinhos de tijolo dela, que ela tinha uma pilha de caquinho de tijolo. remendando fogão e agora nós vamos fazer legal, isso. Ainda bem que você remendou, porque eu achava que dava para remendar, não precisava destruir tudo, né? Então, para desmontar um fogão desse e fazer de novo, ó, eu calculo aí uns 5 mil reais. É, ia dar... grande, é o tamanho da chaminé. Pois é, ia ser complicado. Porque a hora que você desmonta, aquela chaminé vem para baixo. Aham. Olha, tinha que ser você mesmo, viu, Antônio? Então, e é isso aí. Vai legal, lá ver um vamos lá ver o que ela tá falando, antes que nós vamos fazer a comida. Opa. Ei, Chico. Boa tarde, Priscila. É aqui que é a comida? Não, esse aqui não tinha esse programa. Esse aqui não tinha, não. Esse aqui é improvisado. Não, não sei que não tinha. Não, esse daí, Chico, é a Aparecida que deu pra mim, ó. Sabe a Aparecida? Do seu canal também. Ela deu pra mim lá em São José dos Campos. Eu fui lá buscar. E o fogão, olha pra você ver que beleza, Chico. Pera, deixa eu pensar. Peraí. Fiz a ligação pra ela. Tem... Aqui, Chico, ó. Quer ver, ó? Mas o fogão, eu nem sei mexer com fogão de gás, foi? Aí, ó, desacostumou, né? Você viu? Não, porque eu tava preocupado, assim, convidaram a gente pra almoçar e o fogão da Dona Cida destruído. Não, mas ele fez fogão vou comer salada hoje. Eu já fiz outro, tinha um fogão ali que nós fizemos ali. Mas eu caí na besteira de desmanchar ontem. Desmanchou ontem. Ai, meu Deus. Fazer um novo, que ela gostou. Vamos lá. Meu Deus, gente. Amor, vai você. Deixa vocês voltar, agora vocês vão voltar, vai ter outra coisa boa, viu? Mais coisa boa? É, porque aí já passou desse coisa boa, né? Deus do céu. Chico, olha. Dona Cida aqui, olha o que aconteceu, tá sem energia esse lugar. Ah, mas eu vi. Não, energia vital. Porque o fogo não tá aceso. É, mas vai funcionar já. Vai. Chico, olha pra você ver, olha. Olha, ele remendou tudo, ele quebrou isso aqui, ele arrancou fora isso aqui tudo. O fogão meu, Chico, ele arrumou. Esse aqui, Chico, esquenta a água lá do meu fogão, olha. Isso aqui é a serpentina. Sabe o que ele falou? Que tinha esse cano de cobre aí. A senhora sabia que tinha um cano de cobre aí? Tinha. Ah, a senhora sabia? Tinha, mas só que o homem botou enterrado na cinza. Não, o cano que nós fizemos novo. O novo que tava lá pra fora. Que nós pegamos ali no ranchinho. Sabia nada. Chega, ele arrancou tudo isso aqui, ele arrancou tudo. Isso aqui ficou todo sem nada. Vai ficar lindo, E aqui eu fiz um top ali, porque a chaminé tá aqui, a boca, né? Então ele vinha e entrava lá por trás e ia embora. Então ele só esquentava o fundo do forno. Você fez passar? Eu fechei lá atrás com uma chapa até aqui. Aqui tem uma aberturinha assim do 5x5, que aí vai sair, o fogo passa por aqui. E aqui por baixo ele vai ser obrigado a pegar daqui e ir pra trás. Aí o calor vai ficar... Tá, mas o fogo não entra nem a fumaça aí dentro. Não. Tá. Você só distribuiu melhor o caminho. Eu tampei os furinhos que tinha. Tampou os furos todos, Chico, do forno. Forno tá furado. Eu tampei com bruxaria, não é assim com solda elétrica. Foi feito. Então vamos explicar. Pilim-pim-pim da cuca, cabelo de saci, unha de dragão. Aonde que está a sua identificação das suas bruxarias que você faz com a Dona Cida? Você pode contar, né, em público assim, não? Então, tá tendo caça às bruxas. Nós estamos vivendo uma inquisição hoje. Então talvez é melhor não anunciar muito, né? Não pode, cara. Porque meus vídeos que eu falo de saúde. Eu não falo de doença. Quem cuida de doença é médico. Eu falo de coisa que melhora a saúde. Isso mesmo. Mas aí os meus vídeos de saúde do YouTube, se você for olhar lá, acabou, não tem. Por causa do negócio da fake news aí. Sei. Então como eu falo de saúde, eu não posso, porque eu não sou médico, não sou nutricionista, nada disso. Tá, você dava informações que os médicos acham que só eles que podem dar, né? Não, justo. Tá certo. Então, aí depois você me manda por fora, eu quero ver, fiquei curioso agora. Vamos lá, Chico, vamos lá. Tem que ir lá, junta essa turma. São Paulo? Casa. Mogi das Cruzes. Ah, Mogi tá bom. Eu moro nessa Kombi, né, quase. Porque a gente tem uma parada em São Bernardo, uma em Suzano, que tem uma chacrinha, é um terreno, eu e a esposa. E ela não veio? Não veio porque... Se um sai, outro fica cuidando das galinhas. Tem os bichos, tem tudo lá. E tem em Mogi das Cruzes, aí eu queria que vocês fossem. Em Mogi das Cruzes tem um estúdio, nós fizemos um estúdio, depois eu vou te mostrar. Ah, vamos sim, tá ficando interessante. Pra fazer tem galinha, tem estúdio. O estúdio a gente fez tudo com material reciclado, foi feito argamassa com isopor e tal. Então é pra música mesmo. Meu filho é músico, luthier e produtor musical. Pronto. E aí eles ensaiam lá, eles tocam bateria dentro de casa e você não ouve, você não escuta. Eu preciso dar um estúdio desse pro meu vizinho. Porque pra ele... Você precisa morar num estúdio, amor, pra você não escutar nada. Ou senão eu morar num estúdio é tão facinho, cara. É, pra isolar o som? Mas caixa vai de ovo. Em casa, não. Vai em casa pra você ver. Porque caixa de ovo pega fogo, isopor pega fogo. Mas eu faço argamassa com isso dentro. Argamassa e isopor. É. Põe terra, põe... Ah, viu? A massa minha é boa, não? Uhum. E o que que vai, você sabe? Ai, Chico, se tivesse, o que que vai na nossa vida? É a prova, hein? Eu falei pra ele, mas por que que o senhor ficou tão ligoso, o senhor não botou nada pra fazer liga aí? Aí agora conta o resto. Vai, vamos contar então. Eu falei, como não? Eu varri os cocô da galinha, né? Ah, um pouco da cinza dela e eu fiz um concreto romano, pô, não é assim que fazia? Que legal. Fizeram pirâmide com isso, não vai funcionar no forno. Que legal, cara. Então, eu gostei. Realmente ele é bruxo, ele é muito bom, viu? Esse homem é muito bom. Porque ela falou, mas eu vou comprar uma chapa. Meu Deus, uma chapa dessa quanto vai custar? E soldou até minha chapa, Chico. Mas como você soldou? Você procurou um serralheiro aqui? Não, soldei aqui no quintal ali. Mas você tem? Ah, ali dentro ali tem cozinha, tem tudo lá dentro do meu... Essa Kombi? Da minha Kombi. Hoje tá vazia. Mas ela tem um... Tem tudo que precisa. Nossa, aí, Chico, aqui em São Francisco tem um soldador que veio de... Pindamangá? Pindamangá. Veio de lá, Chico. Quando eu chego lá para soldar esse cano aqui, Chico, porque esse aqui é cobre. E o meu maçarico não veio. Sim. Esse que faz isso aqui não veio. Então eu fui lá. Quando eu cheguei lá, ele falou, sabe, eu conheço a senhora. Eu falei, você me conhece? É, eu conheço do canal Chico Abelha. Eu falei assim, ah, Chico, até nisso aqui eu ganhei milagre, viu? Que legal. Nem cobrou. A senhora merece. Não, você tá sem pagar. Eu falei, o que é isso? Eu falei, como é que pode um negócio desse? Mas isso daí eu falo para as pessoas, ninguém acredita. Eu tenho uma... Esse é o nome dele. Eu tenho uma teoria que é a seguinte. Quando a gente leva à luz, a gente está fazendo que... tem um anjo aí que era para carregar a luz, né? Só que ele começou a portar a luz. Lúcifer. É, ele começou a portar a luz. Portar, ele esconde a luz. Então virou as trevas, né? Então eu tento fazer o serviço dele. A gente tem que levar a luz. E quando a gente leva a luz, a gente ganha muita coisa em troca. Porque essa luz começa a espalhar. Eu falo que essa luz se espalha aqui em torno da gente, na cidade. O mundo inteiro se ilumina com isso. É isso que a gente tem que buscar. Independente de religião, independente de credo, isso não é misticismo, isso é verdade, é realidade. E chegamos lá, o que aconteceu? O cara, nossa, mas que maravilha, olha, eu quero ir lá comer um joão-deitado, se a senhora me der, não precisa pagar. Você vê, eles são de Pinda, lá em Pinda eles não tinham muito serviço, aqui tem muito serviço. Aí vieram pra cá. Aí vieram pra cá, e aqui tem muito serviço, né, que ele falou. Serviço e comida boa. É, serviço e comida boa. E energia boa também. É, viu, Chico? Mas então, eu agradeço todo mundo que quis nos ajudar, maravilha. Tá bom? Até uma senhora lá dos Estados Unidos, talvez ela vai assistir, ela me ofereceu ajuda. Legal. Mas essa benção aqui não quer nem ajuda. Você também ajudou muito. Nós estamos nessa, todo mundo na mesma. Tá? Ele não queria cobrar, mas ele precisa, ele tem que gastar gasolina, ele tem que voltar. Legal. Porque eu não tinha como eu buscar ele lá. Tá tudo certo. Oi, minha linda. Olha aqui quem veio dar bom dia. A Bia e o neném da Bia. Bom dia, Bia e Pintinho. Bia. Ô, Dona Cida, o que é isso aqui? Eu fiquei curioso. Isso aqui é o boldo, Chico. Por que você vai usar? Eu gosto disso daqui pra pôr no barrilheiro, porque ele ajuda a cortar a gordura mais rápido. Ah, é? Porque eu tô com muito pedido, Chico, muito pedido. Ele vê aí, ó, eu tô desesperado por causa do fogão. Faz fogão. Bom, você come isso aqui, né? Eu quero comer. E a gente seca ele ali, Chico. Eu gosto de boldo. Ah lá, Chico, eu boto no comer. Ah, você seca ali em cima, né? Seca, ele vira um pó, eu boto no sabão. É, eu fiquei curioso porque a senhora sempre tá botando uma planta diferente, né? Nunca a mesma, né? Mas então, não, esse aqui é o boldo. O boldo ajuda, carqueja, Chico, tudo que é amargo ajuda a cortar, sabe? A gordura, né? Certo. E a gente tá com muito pedido, Chico, disparou de uma tal maneira que eu vou falar pra você. A senhora podia fazer uma comunidade aqui, eu já falei pra senhora. Aliás, já está acontecendo essa comunidade, né? Graças a Deus, vai sair mal um fogão, né? Eu mexo com cinza também, porque eu faço algumas coisinhas lá. Umas alquimias? É. Aí aqui, ó, a gente fez um reforço da chapa E tem, eu fiz o vídeo com o Nicolas aqui, depois eu vou passar pra vocês. Quem que é o Nicolas? O Nicolas é o neto dela. É o Nicolas. Ele tá escondido lá, ó. Nicolas, apareça. Ah, eu conheço o Nicolas. Eu conheço, né? Ele é o servente do São Antônio. Legal. Mas como é que nós vamos fazer forma pra fazer o concreto aqui? Eu falei, não, pega umas taquaras lá. Já fizemos as taquaras. Ah, eu já fiz isso também, botei taquara embaixo. É. Vai queimar a taquara e vai ficar aí o concreto e o ferro. Achei um ferro, um ferrinho delicado aí, né, Dona Cida? Ô, Chico, eu vi que galinha. Ah, a galinha, ela quer mostrar a galinha. A galinha dela. A Maria Galinha. A Maria Pituquinha. Como que ela chama? Maria Pituquinha. Como ela chama? Pituquinha. Essa não é a Cocó. Não, Pituquinha. A Cocó já foi, já tá no papo. Não foi nada. É. Alô, Maria. Então, Chico, ó, que tiver tudo arrumadinho, eu vou chamar você de novo, você mostrar para esse povo nosso, né? Para nossa família, para sua família, né? Vamos espalhar essa energia boa. Vamos espalhar. Ó, você, eu nunca pensei, Chico, que o meu fogão ia ficar assim, eu achava que não tinha solução. Você lembra? A última vez que você falou para mim, vai, tem ouro nesse fogão, porque só não deixa mexer por causa do pedido de sabão, sabe? Né? Como é que a gente ia fazer para... Dona Cida, sabe o que eu acho? A senhora que deu a permissão para isso acontecer, a senhora estava travando de algum jeito. Aí liberou, agora liberou total. Não, mas damos conta, Chico, em nome de Jesus. A senhora contou para ele do seu sonho? Teve sonho? Não, aquela vez da Esmeralda. Ah, aquele sonho, não, tem vídeo até desse sonho. Esse sonho tem mais de ano. Então põe o link aí. Vou botar o link, tá bom. Vou botar o link do sonho. Do sonho. Então, eu correndo, escondendo que lá da polícia, né? Escondia pra cá. Meu Deus, como é que eu vou falar que eu achei isso aqui? Ninguém vai acreditar. Eu e meu doblô sozinho na estrada, né? Mas lembra que a gente conversou? Aceita. Aceita que é seu. A senhora merece. Tem que aceitar. Ai, meu Deus. A senhora começa a aceitar? Vem. Olha, eu peguei, já guardei nesse aqui que eu peguei o pote, não joguei fora, trouxe pra casa. Né? Que é isso aqui, o meu sabão. O sabão é o minério, Chico, não é? Sim. É o minério que estava brilhando, né? Eu falo muito do magnésio, né? Que o magnésio, a gente é escasso. Por que que o sabão de cinza é tão importante, né, para a saúde? Porque ele é rico em magnésio. Tanto que ela pega o que sobra da cinza, ela põe na horta e a horta dela é maravilhosa. Não precisa de veneno, não precisa de nada. Não, graças a Deus. De aditivo nenhum, só o que põe de esterco e a cinza. Já é suficiente, né? E o magnésio, você vê, ela respira aquele pó da cinza. Você viu o que ela fez aí ontem? Pode falar a idade? Pode falar a idade. 90 e quanto, Dona Cida? Essa mocinha entrou dentro daquele buraco que parecia uma trincheira, cara. Com a cavadeira, mas nós começamos 6 da manhã. Vocês filmaram isso? Filmaram? Não, os meninos não estavam aí. Tinha que filmar ela com a cavadeira. Nossa. Não, e dentro do barro, ela arrancou tudo. Aí limpei tudo. Nunca pensei, Chico, que eu ia fazer, porque eu com a Maria assim sempre fazia, de 30 anos, a gente fazia limpeza lá, né? Mas aí eu achei, agora com essa minha idade, não vou mexer mais com isso não. Aí apareceu ele aqui, me deu uma energia boa, fundei lá. Ela reclamou que tá com dor hoje, mas... eu nem dormi direito. Mas dor do exercício. Mas já tá mexendo desde cedo, eu não vi ela parada ainda. Não, isso não para, isso não para. Chico, vamos parar pra vocês almoçarem, senão vai esfriar. Vocês já almoçaram? Nós já almoçamos. Ah, vocês já almoçaram, nós chegamos atrasados, né? Você tá fechadinha, fica chato. Vamos lá almoçar. Nós é da Priscila. Gente, que lindo. Antônio, ninguém me falou que você era você do jeito que era. Não pode falar. Não pode falar, eu tô sendo meio procurado, não pode ficar pondo esses vídeos aí. E aí, como é que eu faço? Não, põe aí, não tem vídeo não. Só tem que vir trazer a Dona Sheila, vai trazer a esposa aqui. Mas eu vou falar, a Dona Sheila, nos lugares que eu frequento, o pessoal fala que é cabeça de bacalhau. Todo mundo sabe que existe, mas nunca ninguém viu. Coitada, ela não anda muito comigo. Ela não sai? Não. Ela é muito caseira? É muito caseira. Então, Chico, o que eu queria te falar disso aqui... Fala. É assim, minha paixão, eu falo assim, o lar vem de lareira. A palavra lar vem de lareira. Vem mesmo. Em francês, foyer é lar, vem de fogo. Fogo. Tá ligado. Fogo, lareira, casa. Então, eu estudo essa história do fogo desde meus 14 anos, não é de hoje. eu entrei no Senai, eu queria fazer como é que chama aquele fogão pequenininho que... Não é calandra, tem um nome para aquilo ali. É, sei qual que é. Aqueles fogãozinhos. Eu queria fazer... Salamandra. Salamandra. Eu queria fazer uma salamandra e tal, e meu pai nunca deixou porque vai sujar a casa, porque não sei o quê. E eu ia pra chácara, fazia fogo, e os meus amigos gostavam. Então, onde eu vou, eu tenho que fazer fogo. Negócio de fogo. É. Eu também tenho uma história com fogo, Antônio. Eu sei, parece que já veio dentro de mim uma coisa que sabe como fazer o fogo, como conservar o fogo, como utilizar o fogo. Então, vai fazer aqui. Vai fazer? Não, bota em prática. Põe em prática. Aí, ó. O fogão dela vai ficar chique. Que legal. Você é nascido onde, Antônio? Eu nasci em São Paulo, na capital mesmo. Capital. E o que você queria ser quando você era criança? O que eu queria ser, cara? É. Eu falava pra minha mãe que eu era cientista já. Você já era cientista? Eu acho que eu sou cientista, sabe por quê? Eu estudo desde essa época. Eu ganhei um aquarinho, eu comecei a estudar biologia com aquele aquarinho, porque eu aprendi nitrito, o que era, ponto de... Mas como você aprendeu? Onde você teve a informação? Tinha uma biblioteca na Pais de Barros, eu ia sair da minha casa e ia a PEC. Meu pai ficava puto que eu não fazia o que era para fazer e ia na biblioteca. Uhum, sei. E eu ia na biblioteca e eu comecei a estudar. Antes de ser alfabetizado, cara. O quê? Não, eu entrei pra escola com 7 anos. Mas antes você já tinha... Eu não lia, eu olhava e... Olhava e entendia. Entendia. Então, eu ganhei um microscópio. Sei. Eu olho no microscópio, coisa que os médicos não estão fazendo agora. Se estivessem olhando no microscópio, a gente não tava com esse medo, esse pavor, esse terror que nós estamos sofrendo. Corona, você tá falando? Não pode falar isso no vídeo, corta. Não aparece. Corto nada. Não, porque o caso é o seguinte, o vírus não tem um RNA, sim. Ele vai combinar com o seu DNA. Tá. Quer dizer o quê? Ah, é um vírus desconhecido. Um vírus de gripe é desconhecido a partir do momento que ele saiu de você e entrou na minha célula, porque ele vai combinar com o meu DNA. Isso só tem ensino médio, pô. Você acha que tem alguma coisa errada nessa história toda? Que a gente tá vivendo? Não, na verdade eu acho que sempre tudo é perfeito. Existe uma perfeição em tudo que acontece. Tudo. Errada talvez é porque a gente tem escolher um caminho mais difícil e sofrido. Esse podia ser chamado de erro. O erro, eu tô te falando uma coisa. Que é? Eu acredito que a gente está se alimentando com muita glicose. Ó, isso eu tenho certeza. Eu estava com vontade de escrever um livro sobre exatamente isso. Por que nós estamos tão suscetíveis ao poder desse vírus? É glicose. A minha mãe... Você acha que é glicose? É glicose. Por quê? Minha mãe foi fazer o exame do câncer. O que é imagem glicêmica? Você faz a imagem glicêmica. Aonde tem o câncer? Onde está a glicose. Quer dizer que o câncer se alimenta de glicose. Não é de açúcar. Glicose. Glicose. O que tem glicose? Tudo que tem amido, açúcar ou glicose. Uhum. Pudim de leite condensado tem os 3. Porque tem açúcar, a farinha, açúcar, amido e ainda tem o açúcar, né? Tem a lactose do leite condensado. Tem o açúcar caramelizado que já é glicose e tem o amido. Cara, você comeu isso aí? Para onde vai essa glicose? E você não come um pedacinho. Uhum. Você come mais. Em tudo que você for olhar é isso. Mas você restringe a nossa debilidade ao consumo excessivo da glicose? Eu acho que a glicose, a gente está comendo com muita glicose. Muita glicose. Tudo que a gente come vai virar glicose. Uhum. Vai virar glicose. Você come arroz, aquele arroz branco, vai virar glicose. Mandioca, pense no que você come. Tudo tem glicose. Eu falo uma coisa, que a fermentação é a chave. Quando você fermenta qualquer coisa, você tirou a glicose, porque a bactéria se alimentou. Precisou, né? Isso, vai transformar em álcool, vai ficar ácido. Uhum. Então, tudo aquilo ali, por quê? A planta faz fotossíntese. O que é fotossíntese? A clorofila vai transformar o carbono com o hidrogênio para formar glicose, carboidrato. Carbono e hidrogênio, certo? Sim. E vai sair o oxigênio. É isso que a gente tem que entender. O que você comer tem carboidrato. E o carboidrato vai transformar em glicose. É esse que é o nosso mal, cara. E qual a sua alimentação, então? Meu, eu como muita comida fermentada. Fermentada. Muita gordura e muita cartilagem. É tudo que a gente joga fora. Você acha que dá para ingerir sabão de cinza? Porque teve uma mulher no Rio de Janeiro que estava desesperada. Pergunta, isso eu vou deixar a Cida responder, que ela tem mais experiência que eu. Não, minha avó ela pegava cinza, punha na água quente e dava para tomar. Isso eu sei que é remédio, mas aí já tem as gorduras e tal, não sei se isso seria... Não, a gordura, quando você tira, você faz um pernil. Pra onde que vai a gordura? O povo joga fora. É, então não vai fazer mal. Não, tinha que jogar o pernil, pô, onde que tá o açúcar? Aí ele joga a gordura. E eu com muita gordura. Olha o shape do banho, ó. Pois é. A Adriana também, ela tá nessa de low carb. E esse caldinho depois você põe em cima da salada, das coisinhas. É não fermentado, é maravilhoso. Isso aí são suas comidas, Antônio? Essas aí que ela tá pegando? É, se você olhar aquilo ali no microscópio, você não come, porque ali tá tudo vivo. Ai, cara, tá cheio de bicho. Eu tô sentindo o cheiro de respiração de bicho, de banheirinho de bicho. Ah, para, amor. Mas eu tô sentindo. Pô, eu adoro, mas não precisa falar isso. É peixinho? Esse aqui é um peixinho com batata, Chico. Ah, não, é o peixe. Tem carne moída. Tem todos os bacilos, né? Só os lácteos. Senta aí pra comer com nós. Vamos lá. Maria, vem comer. O que tem pra comer, Dona Cida? Aqui tem um peixe com batata. Tá, mas não tá uma delícia. Não. Não, porque eu preciso de outra coisa hoje. Tem carne. Tem um tabule aqui. Eu quero isso aqui. Tabule. Um pouquinho queixo do peixe, então é cação. Mas hoje não quero. É? Quero isso aqui. Beterraba. Comer um monte de carboidrato. Ó, isso aqui, você precisa um pouquinho disso aqui, ó. Isso aí é as comidas do Antônio? É, tem vinagre. Você não, não tem vinagre. Quero aquele ali. Ah, é limão, é limão. Não, não tem vinagre, não tem. Quero aquele ali. Não, experimenta esse aqui também, homem. Não, mas eu quero aquele, Dona Cida. É pepino esse aqui? É, pepino. O caldinho é muito bom. Porque hoje eu não dormi, eu preciso comer. Acabou de comer, já começa a agradecer. Vamos lá, vamos experimentar, ver o que é. Isso aqui o que é, Antônio? Isso aqui é pepino? Pepino, sal e limão. Só que a gente primeiro deixou ele contaminar, né? Como assim? Com a poeira da estrada, a poeira do terreiro. Aí ficou aí fora da geladeira, em cima da mesa, uns minutos ali. Põe sal, põe limão e joga lá dentro. Tá uma delícia. Esse caldo é dele mesmo, o sal tira o... Eu acho que ele prepara... Ele tem que curtir um tempo ou não precisa? Não, o mecanismo é você fermentar. Então a razão disso daí, eu falo que o chucrute foi o que fez com que os brasileiros passaram pelo sul da Espanha, em plena epidemia da febre... espanhola, e chegaram quase todos lá em Monte Castelo, e os caras estavam morrendo porque eles estavam com fome. Primeiro jejum, eles fizeram jejum já muito tempo, eles fizeram jejum dentro do navio porque acabou a comida. Eles chegaram lá em plena guerra, não tinha comida, eles conseguiram roubar os alemãos, só tinha chucrute que dava para comer o chucrute. E eles passaram a ter mais imunidade que os outros, porque os outros morreram metade. Legal, jejum e chucrute. Então, limpou o corpo e depois comeu alimento fermentado. Limpou e depois botou uma medicina do bem ali. Não é? Não, isso não é medicina, isso é saúde, gente. Vocês não confundem. Não, mas é a medicina do bem. Não, eu acredito na medicina do bem. Não é aquela medicina que você tira o diploma lá. Não, que não tem nada a ver com essa do médico do hospital. Eu conheço umas pessoas aí que tem uns par de diploma aí, meu, e só piorou. Cada diploma piorou mais. Não, tem a medicina da natureza. Corta esse aí. Não, eu vou deixar tudo. Gente, eu adorei o pepino. Eu tenho essa coisa assim, todo mundo falava assim, é melhor a criança brincar no barro, é melhor comer porcaria, que vai criando imunidade. É por essa linha também, né? A vida é vacina. Você sabe o que eu, quando eu era pequeno, eu era louco, porque eu ganhei um microscópio muito pequeno, e eu queria saber o que era aquilo. E eu comecei, né? Meu pai comprou uma enciclopédia usada, era uma Delta Larousse. Eu olhava... tinha muito dessa história dos vírus lá e tal. O que eu descobri nessa enciclopédia? A fagocitação. Então eu fiz uma lâmina, eu coloquei um pouco de saliva e coloquei o iogurte, era Yakult que eu tinha. Yakult. Eu coloquei. Pô, o que aconteceu com os leucócitos? Eles começaram a comer os lactobacilos. Isso é fagocitação. Bota aqui a câmera aqui. Ó, gente, quem tá gostando dessa conversa do Antônio, ele tem um canal que tem um papo parecido, que vai dar continuidade ao que ele tá falando. Ele vai dizer o canal agora, mostra lá. Então, você procura lá, COS.TV. Dentro da COS.TV, você vai procurar FON53K, é meu canal. FON53K, é meu sobrenome hackeado. FON53K. FON53K. Depois eu vou pegar esse nome aí eu coloco aqui embaixo, sim, coloco na descrição do vídeo. Certo. Ah, posso botar o link também, né? Põe o link. Tá legal. A gente troca o zap, daí você já me manda os links direto, tá bom? Tá legal. Quer continuar? Eu acho que eu interrompi o que ele tava falando, né? Da então, fagocitose. A fagocitose é o porquê de você aumentar a saúde fazendo jejum. Porque o jejum, ele é uma cirurgia natural. Então, eu fiz vários dias de jejum e eu consegui curar uma enfermidade que eu tinha de muitos anos, cara. Muitos anos que eu sofri com aquilo. E eu consegui por intermédio do jejum. Agora, não adianta comer um pudim de leite condensado depois de fazer jejum. É, tem o pós-jejum também. Como sair do jejum. Como sair, quebrar o jejum. Mas antes, deixa eu te perguntar uma coisa. Que a gente conhece bastante, eu mesmo faço o jejum intermitente. Sim. Como é que é o seu jejum? Quantas horas, são dias? Naturalmente eu faço jejum um pouco antes de dormir. Dormindo não dá para comer. Sim. Aí depois que eu acordo, eu prolongo isso o máximo que eu posso de acordo com a atividade que eu faço. Okay. Então você faz meio intuitivamente, não é uma coisa que você programa e vai, né? É, o jejum intermitente, ele é exatamente isso. Você coloca a noite ali e faz uma janelona. Quanto mais você conseguir, melhor. É, você vai dormir às 8, você vai... Aí tem jejum de 16 horas, de 14, de 15, então, mas 20, é isso que 24. Eu tô falando, você não precisa estabelecer um número. Você conhece seu corpo e você intuitivamente sabe a hora de parar. É isso que eu tô querendo saber. E o seu corpo vai aprendendo a fazer mais, né? É, aí essa coisa do corpo aprender é importante porque depois você pode fazer um jejum mais prolongado. É, sem passar mal. Sem passar mal, porque você acabou com a glicose do sangue. Você vai começar a transformar a sua gordura em glicose e vai fazer a cetose. Então, a cetose também tem uma história muito crítica nisso aí. Bom, você vai na nutricionista e ela fala assim, você tem que comer de 3 em 3 horas. Peraí, de 3 em 3 horas, cadê que você vai diminuir a glicose? Seu corpo nunca vai aprender a transformar a gordura em glicose. Outra coisa, a pessoa fala, mas você está fazendo jejum? Você não comeu nada? Não, não comi. Mas eu estou me alimentando. Estou me alimentando dos meus lixos. Uhum. A célula que não está boa, a gordura. Os excessos, né? Os excessos, você limpa, né? Uhum. Uma coisa importante, eu falo, é que tem que ter água boa. Água da mina, água do poço. Fundamental. Ah, mas tem coliformes. Eu falo, coliformes dá diarreia. Você tomar água com flúor dá Alzheimer. Melhor a diarreia. Melhor a diarreia. A diarreia que limpa, né? A diarreia limpa. Ô Antônio, tá fagocitosa, a partir de quanto tempo você acha de jejum começa aquela célula boa se alimentar daquela célula, comer, destruir a célula doente? Ó, ontem a Dona Cida ali, eu acho que a partir dos 15 minutos que ela comeu o ovo que eu fritei, eu cozinhei ovo, quebrando dentro da água, eu estava soldando com a máscara de solda e a gente fazendo comida ali. Que legal. Eita, não tinha ninguém para filmar. Que cena, justamente. Não tinha ninguém para filmar. Mas eu quebrando com uma mão o ovo e com a outra máscara de solda. Então a Dona Cida comeu, eu acho que em 15 minutos ela já tinha queimado toda a glicose ali naquele buraco. Naquele buraco ali. Depende da atividade física também. Depende do frio, que nem quando eu fui lá para o Chile. Pô, eu tomava conhaque com... Eles esquentam leite com ovo e banha de porco. E põe conhaque e você toma. Nossa, energético total. Pra esquentar. Uma bomba de energia. Menos 30 graus fez lá no topo, lá na aduana. E vocês andando de moto. Então, já pensou? Nossa. Nós olhamos no termômetro, teve um problema. Nunca chegou tão... Lá normalmente é 5 negativo, 6 negativo, mas em outubro, cara, tava um frio desgraçado. E aí a gente, você vê, com a minha idade eu passei por tudo aquilo, altitude, frio. Quantos anos você tem? Alguns. Ah, por isso que ele perguntou pra Dona Cida se podia falar. Não, eu nasci em 61. Aí quem quiser. Ah, você tem a minha idade, 58 anos. Eu faço 59 em outubro. Eu faço em dezembro. E eu faço em outubro. Minha esposa é de gêmeos também. Sabe por que eu achei que você tinha essa idade? Porque você falou da Delta Larousse. Ah, meu Deus. E é uma enciclopédia que é da nossa geração. Eu tenho ela até hoje. É? Eu tenho, eu quero pôr no estúdio. Mas você consulta? Eu não tenho lá, né? É osmose. Pode servir de isolamento na parede, né? Tem um amigo meu que ele tem uma Kombi e ele tem um sebo dentro da Kombi, lá em Paraty. Operário da cultura. Alguém ainda tem sebo? Ah, eu sei, me falaram desse cara. Então. Me disseram que é pra entrar em contato, eu não sei quem é. Mas eu tenho o WhatsApp dele aqui. Você tem, então? Que tem sebo onde? É, o sebo, que tem um sebo numa Kombi, me disseram que é uma pessoa muito legal. A gente um dia ainda vai se encontrar. Ah, eu vi alguma coisa disso na internet. Então, se você ver nós dois conversando, dá pelo menos 2 horas de vídeo. Então vamos provocar isso, né? Vamos reunir esses bruxos aí. Os bruxos. Não, gente, realmente encontramos um bruxo. Bruxo atrai bruxo, hein, Dona Cida? Olha lá, Dona Cida, tem um caldeirão ali que eu tenho medo, cara. Medo do que ela joga, sei lá dentro? Não, ela pôs uns negócios lá dentro. Eu falei, Dona Cida, mas a senhora tá pondo limão inteiro. Mas Dona Cida, a senhora vai pôr a palma? Colocou a palma, sumiu, cara. Ela colocou a pita, sumiu. Tome. No sabão. Como é que pode? No sabão, Chico. No sabão. A gente põe o melhor pro sabão, Chico, pra nossa pele, pro cabelo, pra tudo, é pita. Pita, você já falou. Né? A pita é muito bom. E a gente põe outras coisas, carqueja, erva de bicho, põe muitas outras coisas no meio, né? E você vê que cura tanta gente, né, Chico? Ah, então, aquela pessoa que falou que ia tomar pedacinhos de sabão, tomou? Quem falou? Então, lá do Espírito Santo, ela falou assim, Dona Cida, eu acho que eu vou fazer umas bolinhas, eu já não tem mais jeito mesmo, então eu vou fazer umas bolinhas e vou beber. Sabe, eu até esqueci o nome dela agora, que faz tempo, né? Ah, Antônio, fala o que você acha disso? Ah, ele disse que ele falou que a Dona Cida que ia responder. Ah, é? Eu tenho medo de falar essas coisas aí, porque... Porque você falou do magnésio. Não, mas aí tem um problema das fake news e dos influenciadores aí, que os caras estão pondo na fogueira, gente. Não vou falar isso, não. Ele já foi queimado uma vez, então ele não... Então eu tô com medo agora. Não, eu saio só pecado, só o fundilho, né? Mas esse é o tempo. Agora a gente vai pra fogueira, mas a gente sai só pecado. Dona Cida pode falar. Fala aí, Dona Cida, o que aconteceu que a mulher tomou as bolinhas de sabão? Então, ela disse que se sentiu bem, né? Sei lá, mas não precisa, Chico, porque eu quando era criança a gente bebia muita água de cinza. Sabe? Porque a gente comia muita carne de porco, né? E a gente bebia água de cinza, né? Aí ele mesmo então tem... Então pode, né? Em pode. E agora ele tá falando aí que tem muito magnésio, né? Sim, que assim, é fonte... Eu adorei isso, eu vou fazer água com cinza também. Mas você tem que ser madeira boa, minha filha. Aí, não é qualquer madeira, não. A sua cinza é de madeira boa? A minha é. Então eu vou catar a sua. Então o magnésio, se a gente soubesse a estrutura do magnésio boa... Então, por exemplo, lá no Chile tem uma cidade chamada Curacautin que tem 3 vulcões. Se você olhar no mapa, tem 3 vulcões. Eu queria atingir, esse era o meu objetivo. Mas começou a nevar, não deu para ir. Por quê? Lá tem magnésio na molécula de sulfeto de magnésio. Mas no solo? No solo. Sulfeto de magnésio é o sal amargo. É para você limpar a vesícula, para você limpar o fígado. Depois que faz aquela limpeza do fígado, toma, né? Solta o intestino também. Solta o intestino. Cura fungo da unha. Faz... O quê? Soltar o intestino? Pode. Então, mas essa história do magnésio, a gente tem que ver as moléculas e outra, a energização. Como aquela história daquele cara que fez o estudo da água, que ele põe amor, que ele põe... O magnésio, ele tem muito disso. Por exemplo, se você pegar o alumínio com o magnésio, a formação, a estrutura molecular dele, ela vira um cristal que fica com a dureza quase do aço. Entendeu? Então, o magnésio, ele está aí para limpar o organismo da gente, que ele quela alumínio, ele quela metal pesado, ele quela algumas... Só que tem que repor lítio. Então, o sal que a gente se alimenta não tem mais magnésio, cara. É isso que está faltando, né? Tá. A nossa alimentação não tem. Eu estudo magnésio, minha mulher, ela achava que era brincadeira. Quando a gente foi fazer... Revirar as coisas do meu pai quando ele faleceu, eu achei o Cassilas dele. É um livro que é o Manual do Mecânico Antigo. Falei, olha, Sheila, quer ver? Abre na página 132. Por quê? Porque onde falo que eu falo do magnésio. Não é medicina. É mecânica, pô. É. O mecânico tinha que saber para temperar peça, para fazer um monte de coisa. Eu estudo cutelaria e tal. Aí, recentemente eu vi aquela série dos Vikings, né? Pô, é tudo que eu estudei quando era moleque. Porque como eu gostava de cutelaria, comecei a estudar como é que os caras faziam a... Mais de 1000 anos atrás, fazer um machado, cara, que decepava a cabeça da pessoa. Você pensou? E aí eu comecei a estudar isso. Eu acho que essa coisa de estudar mecânica, ela tem um fator muito intenso, dinâmico para aprendizado. Então, acho que tudo que você estuda holisticamente, você abre portas para as outras, né? E está tudo holístico, né? Interconectado, né? É. Se você não estuda só com aquela coisa de especialista, você vai abrir um monte de porta, né? Eu imagino isso. Né? Sim. Você falou uma palavra holística. Então, a minha avó era terapeuta holística e não sabia. E as pessoas vinham na casa dela procurar ela para benzer. E a gente brinca, eu e meu irmão, que a avó falava assim, reza pra mim. Mas vó, a senhora tá tão bem, porque reza pra mim? Ela só falava isso, reza pra mim. Quando ela foi embora, a gente percebeu como é que reza pra ela, que era pra rezar por ela. Entendeu? E as pessoas vinham procurar a gente pra benzer, pra ela tava passando bastão. Ela tava passando bastão pra vocês. Dá vontade de chorar. Oh, meu Deus. Mas é o dom, né? Isso daí é uma coisa que não cabe na mente da gente. Porque a mente da gente é só 10% do que a gente pensa. Aí quando você começa a entender os metais, os halogênios, e você começa a modificar a sua alimentação em prol de melhorar a sua saúde, sua mente começa a ficar mais ativa. E aí não cabe mais isso dentro de você. Daí você tem que procurar outros bruxos. É isso aí, começa a transbordar, né? Justo. Pode crer. É isso aí. E vamos estabelecendo uma rede, gente, de bruxos. Quem chegou agora aí, ele tem canal na COS.TV, nós vamos botar o link aí na descrição do vídeo e aqui embaixo, tá? Quem gostou do papo pode continuar com ele. Você conversa com o povo, você responde comentário? Na COS.TV a gente tem uma comunidade no Telegram, tem mais de 3.000... pessoas no grupo que a gente se conversa por mensagem, tudo. E se alguém quiser, é só procurar o grupo da Contentos. No fundo do site lá da COS.TV você vai encontrar a comunidade. Dá para você interagir com a comunidade, é legal, tem bastante criador lá. Às vezes o papo que eu tenho lá não é o que você esperava, mas você encontra na comunidade pessoas afins, né? Legal. Gente, acho que tá um vídeo de bom tamanho, né? Nossa senhora. Você não cansou o braço aí, não, amor? Não. Não? Tá gostando de filmar? Tô. Então tá, então se quiser filmar, você filma mais aí, porque hoje eu vou descansar. Eu vou trocar o zap aqui com o Antônio. Isso. A gente encontrou o professor Pardal Bruxo, né? Deus me livre, eu tô ferrado. Tô ferrado. Você filmou a Kombi dele, amor? Tem que mostrar. Não pode filmar a Kombi. Não pode filmar a Kombi aí, não pode. Não pode? Não, vai dar ideias pro povo. As pessoas vão perder o mais legal. Não, ele sabe o que ele tá falando. Então a gente respeita, né, amor? Não, pode, não tem problema nenhum. Eu acho que não tem problema, não. Como é, Antônio? Eu vou botar Antônio Fonseca. Como é o nome da sua esposa, Antônio? Sheila. Sheila. Você falou que mas ela é normal. Também. Ela é normal. Ela não é igual eu, não. Ai, ai. E como que um normal fica com um anormal? Não sei, cara, ela sofre muito, sabe? Eu tenho a impressão que deve ter alguma coisa meio de anormal também nela, que nem nós. Ah, isso que eu falei. Claro que tem, ele. Sempre tem, ele. Né? É porque não, tá oculto ainda. Vocês não... têm que ir lá conhecer ela. Eu falei que... Ah, mas não dá, né? O Chico também é assim, eu gosto da baguncinha dela, tem um negócio do dela. Ela tem um negócio em potencial ainda dentro que não, ainda não desabrochou, de repente, só pode ser. Não, amor, ela pode ser a que dá força mesmo. Ou ela tá ali e não precisa aparecer. A que tá lá pra nutrir. Já ligou um monte de vez pra ele, Chico. Você acha que uma mulher que não gostasse dele não ia ligar? 96997. Você vai anotar o meu? Vou. É Chico com X, né? Tanto faz. Puta. Você que vai anotar, não sou eu? Olha, poucas pessoas que pra mim são muito especiais escrevem o Chico com X. Quero, dá um pra mim. Então já foi. Ah, é chiclete? Não. Não é chiclete, é bala. É uma bala. É uma bala? Comprida. Assim. E é ruim. Melhor não. Você tá me dando um negócio ruim? Como que você faz isso comigo, Bia? Eu não quero, amor. Muito obrigada. Então, e o que fez você começar a gravar, cara? O que fez começar a gravar? Ninguém aguentava mais você falando. É o seguinte... Não, eu não falo, cara. Eu não falo. Eu sou a pessoa que escuta mais, né? É assim, eu percebi que existia uma sabedoria que estava sendo desprezada. Que é a sabedoria da pessoa simples, do homem do campo, do iletrado. Daquela pessoa que está mais próxima à natureza. Simplesmente porque eu... Quando fui morar no meio do mato, eu aprendia com eles. Quem é que sabia a madeira adequada para construir a casa de pau-a-pique, a técnica do pau-a-pique, as plantas que são de alimentação, as plantas que são de remédio? O homem da roça sabe. Eu falei, e os benzimentos, né? Curas. O que eu fiz? Eu comecei a registrar com o gravador. Depois eu descobri que existia a internet. Eu falei, nossa, mas então dá pra mandar pro mundo? Vamos mandar pro mundo isso. E aí foi. Além dessa cultura popular, né, começou a também agregar qualidade de vida e dicas de saúde e tal. Mas basicamente, assim, são coisas que passam ao largo, né, daquele ensino tradicional da academia. Eu vou buscando no mundo e espalhando. Eu acho que é importante, é isso aí. Eu também penso mais ou menos assim. Quando eu comecei a perceber que o mundo acadêmico não me trazia nada, eu parei no curso técnico. Uhum. Porque eu ia fazer mecânica, eu ia estudar mecânica, mas eu não ia encontrar essa coisa holística que eu buscava. É muito assim, né? Ia funilando, ia diminuindo. E eu fazia fundição com 13 anos na minha casa. Meu avô fazia vinho na cartola. Olha. E ele me ensinou a fazer pão e a gente fermentava as coisas no vidro. Essa também, desde pequeno eu sou interessado nos processos de fermentação, porque aquilo é uma magia para mim que me atrai de um jeito. Eu tenho que aprender isso e tenho que passar para as pessoas também. Então, Chico, eu acho que é o caminho para a gente aumentar a imunidade, porque essa ondinha aí nem molhou o pé, mas vai vir outros. Vai vir outros tsunamis, né? Vem e a gente tem que ter por onde fugir. Precisa de aprender, porque, você vê, Jesus mudou o calendário com 2 alimentos fermentados. Antes de Cristo, depois de Cristo, porque ele pôs em cima na mesa. Por que ele não pôs a uva e o trigo? É o pão e o vinho. Então, né? Agora, só que vocês têm que entender o seguinte, ó, o pão que não é o mesmo pão que a gente come. Nem a genética do trigo já também era outra, né? Não existe mais. Então, se você pegar só a parte genética que o Chico falou, o trigo já foi modificado geneticamente antes de ser transgênico. E por quê? Para ter mais glúten. E o glúten... Pô, tá causando um monte de problema de saúde e as pessoas vão lá e tô com alergia. Pô, será que todo mundo tá com alergia agora? E a gente tinha alergia quando a gente era menino? Pergunta pra ela que é mais velha. Pô, não, nós não somos velhos, nós somos antigos. Não, eu não lembro desse negócio de alergia. Alergias e inflamações, né? Não, e a gente aguentava um sarampo, a gente aguentava... As doenças que vinham, gente... Todas, né? Sarampo, coqueluche, catapora, tudo. Sarampo mata hoje, gente. O que é isso? Eu não lembro de falar que sarampo matava, não. Não, mas será que o sarampo mudou? Não, então, nós que mudamos. Não, aqui a gente põe na mesa que mudou. Nós mudamos. Hoje a pessoa tem sarampo, isola. Antigamente as mães juntavam os filhos. Lá em casa, qualquer uma dessas doenças que a gente tinha, a mãe juntava com os irmãos para todo mundo ter de uma vez. Porque daí não perdia a escola, porque ia todo mundo junto. É. Também tem isso. A canja já era para todo mundo. Justo, né? A canja era aquilo lá que eu falo que tinha comida internacional. Restaudante, né? É, restaudante. É, minha avó falava fazer minestra. Minestra, é. Minestra, ela pegava e fazia um... Daí eu fiz minestra para eles aí, não sobrou nada na panela. Não sobrou nada. O Nicolas adorou, não foi? E depois o outro que nós fizemos ontem foi o roscovo. Ah, esse eu adoro. Mas só esse que é russo. É russo. Roscovo molhadinho ainda. Eu vou dar a receita, você põe a água, ferve, quando tá bem esperta, você quebra os ovos com uma mão só, com... o negócio de soldar erguido, né? Com a luva de couro e quebrando com a mão suja. Ah, isso que eu ia falar, a mão, olha a mão dele aqui, ó. A mão. A nossa mão. É. Quebrando com a mão suja e aquilo, a dona Cida deu uma mexida que ela tava fazendo. E tava mexendo lá no esgoto lá, e não pensa que tava limpinho. E pai, fizemos aquilo ali e nós comemos isso. E olha, temos forte, firme, melhor que ontem. Melhor que ontem. É. E o corpo ali desenvolvendo os anticorpos, né? Nossa Senhora. Ô, dona Cida, eu quero que a senhora agora sente aqui, porque ó... Esse... Não, não. Você pode ficar assim, amor. Não, você vai ficar aqui, ela vai trocar aqui. Então os três aparecendo. Chico, não é não, que meu marido tem muito ciúme. Ah, é? Então mas fica assim. Ainda tem ciúme? Você não tem. Tá não, minha mãe. Então tá bom, então fica um pouquinho mais perto, porque se bem que a dona Cida fala alto mesmo. Eu tô pegando é o seguinte, três, dona Cida, eu quero saber... Eu quero saber como que... Chega um homem aqui, barbudo, com essa cara assim, com uma Kombi toda velha, estourada. Parece um monstro, não parece? E a senhora deixa ele entrar na sua casa e deixa mexer na sua casa, destruir tudo. Como que a senhora aceita qualquer um na sua casa? Me explica. Não é qualquer um, Chico. Como que a senhora sabe? Então, mas como que a senhora sabe que ele não é qualquer um? Me explica isso. Ah, porque a gente sente, Chico. Como que a senhora sente? Que jeito que é o sentir? Ah, não sei. Não tem explicação? Não tem explicação, não tem explicação. Mas o coração não tem dúvida nessas horas. Não tem dúvida. Só tem certeza. Graças a Deus, todo mundo do Chico que veio aqui, Chico, ó, graças a Deus, mas o pessoal fala, Chico, aqui pra mim, cuidado, dona Cida, cuidado, cuidado. Aí uns falam, a coronavírus aí, só fica recebendo gente, né, olha quem falou. Não, mas não tô nem falando disso, eu tô falando da coisa de ser uma pessoa que a senhora nunca viu, não conhece, né? Sim. E entra na sua casa. A senhora, então, faz um filtro pelo coração, é isso? É, Chico. É isso? Não tem. Não, eu também sei. Eu também sei quando a pessoa é mais... Não tem nada nessa vida, professor, né? Sei lá, eu penso assim comigo. Acho que a gente não tem nada mais nessa vida, né? Assim... Não tem nada a perder? É, não tem nada a perder. É, eu acho assim, quando a gente vai desarmado em relação às pessoas... Agora só bebê a foto dele, pra começar, nem passava o nome dele. Só falava que ia vir, Vamos, moço, mas o senhor não pode falar o nome do senhor? Mas tá escrito, eu falei pra ela, tá escrito, ela não leu, entendeu? Tava escrito. O nome? Tava Antônio Fonseca. Ele tava, ele falou que tava, depois ele passou pra mim direitinho. Chico, já que nós tá conversando, que eu esqueço de novo, só a Rosana vai me matar. Esse aqui é o pó de café que ela mandou pra você. Do engenho velho. Do engenho velho. Na metade, porque eles já usaram. Não, não usou não, Chico, para tudo. Ai, Chico, abelha. Mas cabia mais café aí, dona Cida. Então tem que falar com a Rosana. Saquinho. Ah, tá lacrado. Tá lacrado. Rosana, é gracinha do Chico. Obrigado, Rosana. Porque senão ela vai falar assim, nunca mais eu não vou levar nada. Ó, e se tivesse usado, podia, se quiser dividir, pode dividir. Mas será que esse é o da Rosana mesmo? Não trocou? O papel não sei mais disso. Deixa eu falar uma coisa. A gente não sabe. Ele é assim mesmo, viu, Rosana? Ele é assim mesmo, viu? Ela sabe. Sabe que é aquilo que a gente escuta, assim, tudo posso naquele que me fortalece? Quem acredita, quem tem fé de verdade, não tem medo. Não tem medo. Sabe que é um amigo que tá vindo, confia. Porque que fé é essa? Né? Olha a cara do homem, olha pra você ver a cara do homem. Vocês não sabem. Olha, parece um monge. Nós fizemos uma pegadinha aqui. Aí eu deixei os caras filmando, perderam. Perderam? Perderam. Ah, ele não tava gravando na hora? Não. Ah. Como é que é o negócio foi o seguinte, veio o namorado de uma pessoa aí. Ah. E a gente falou, né, se for uma recepção, né? Falei, deixa comigo, eu vou lá. Tava procurando uma coisa branca pra me vestir de árabe, né? Nossa, bem lá dentro. Não, a gente ia fazer. Aí eu peguei. Ó, a menina, filma ela lá. Ela fugiu, não é a Luísa, viu, gente? Ela veio subindo ali na estrada e aparece no escuro. Eu peguei um pelego que tem ali, ó. e me enrolei no pelego e saí barbudo ali pro caminho. Gente do céu. Com a calça suja de terra, você imagina. O rapaz, ó. Oh. O rapaz, eu não vou falar o que ele falou, eu fiquei com vergonha agora. Olha lá, olha, ela tá ali agora. Vem aqui, Gabriela. Mas ela não quer aparecer. Ô, Gabriela. A gente pode fazer de novo com outra pessoa nova aqui. Vem aqui, Gabriela. Pode. Coitado do menino. O menino, olha, o menino ficou apavorado. É. Gente, é isso aí, então. Tem mais conversa, Dona Cida? Mais agradecimentos? Não, então agradecimento é isso mesmo, Chico. Muito obrigada a todo mundo que se interessou em ajudar. Mas aí Deus mandou essa benção aqui, que é ele, né? E só viu que vai estar ficando bonito o meu fogão, né? Legal. Não, não vai sair um fogão só lá, vai sair dois fogão. Agora não vai faltar sabão de cinza pro povo. Ixi, você vai ficar aqui até quando, Antônio? Ah, eu queria ir embora amanhã. Amanhã já tá braba lá, né? A mulher sempre chama, né? Chama. O que você tá fazendo aí tanto que você não veio pra casa? Tá tão bom aí que você não volta? É. Sua casa é aí pra aqui? Ó, a minha casa ali, ó. Aquela coisa ali. Aquela come. É. Nós deita dormindo lá no meu chalezinho, tá lá. Mas e daí, você vai voltar depois pra terminar o fogão? Como que é? Não, você deu o embalo inicial? Não, nós vamos terminar. Vai terminar? Hoje vai terminar. Vai terminar o fogão, forno, tudo? Eu tenho um monte de sabão pra fazer ali, minha filha, pra entregar amanhã mais de 10 garrafinhas de sabão. Mas nós já fizemos outro, já tinha outro lá, que nós desmontamos hoje. Nossa. Mas por que eu fui desmontar, né? Não, ela falou que vamos pôr pra lá, porque aqui não sei o que... Não, se fosse para pôr para lá, eu fazia outro. Aí ela pegou, foi lá, quando eu vejo já estava desmontando tudo. Aí eu falei assim, não, eu falei assim, ah, meu Deus, me dê sabedoria, para onde eu vou botar esse fogão? Eu fui embora dormir. Põe umas pedras no chão, os blocos e faz fogo embaixo. De noite eu lembrei, eu falei assim, ah, meu Deus, vou botar para cá, quem disse isso de feder a roupa de fumaça, né? Não, imagina, não tinha muito. Aí eu falei assim, ah, vamos botar para cá, e pus para cá vai ficar bom, não vai? Vai. Vou ter uma coisa maravilhosa que toda a vida eu tive vontade de ter, porque minha mãe tinha, minha família tinha, aquelas fornalhas, que parece uma casinha de João de Barro, né? Que nessas aí que a gente fazia broa antigamente, essas aí que é a verdadeira, né? Uma vez a gente participou de um mutirão de fazer fornalha lá em São Bento, aí depois pintou com tabatinga. É. Branquinho, ficou lindo demais. Então, ele falou pra mim, se fizer uma água com babosa, que dá aquela liga... Uhum. Palma. Com palma. Pra isolar, né? É. Pra impermeabilizar. É, ele falou que, olha... Mas funciona. Aí vocês vão fazer isso aí, não dá tempo de fazer. Não, eu faço, aí nós faz, né? A palma. Então, gente, até a próxima. É, muito obrigado a todo mundo. Tá? Vai lá, Bia. Bia, vem lá também, como vó. Quero entender. Vem cá, vem ganhosa. Vem cá, pessoalzinha, vem você. Vem cá, Bia. Aqui, a boleira tá aqui, ó. Essa boleira. Uau.